Bom pessoal, vou fazer um vídeo aí pra vocês. Isso aqui é um esmeril da Ferrari, né? Modelo aqui Ferrari. Não é o mesmo fabricante de automóvel. Então, essa Ferrari é fabricante de carregadores para bateria e pequenos motores, né? E muitos transformadores também. Então ele está com problema. Ele não está dando partida. Eu vou abrir a parte de baixo aqui, que é onde tem um capacitor de partida, para a gente fazer um teste aí e verificar se o defeito é o capacitor. Ele está fazendo um pequeno barulho nos rolamentos. Esse rolamento aqui principalmente. Então vou abrir a parte de baixo e vamos verificar aqui se está com defeito. Essa parte do fundo dela, vou retirar aqui os parafusos e vamos verificar aqui se há algum problema aqui no capacitor. Bom, já foi localizado aqui o capacitor. Vou retirar ele daqui da base, porque ele está preso, né? E vamos verificar aqui se ele está com problema. Bom, como vocês percebem aqui, esse capacitor já não é um capacitor original, né? Já foi trocado. Capacitor aqui de 6,5. Vou testar com outro capacitor para verificar se vai funcionar. Vocês percebem aqui que a tensão de trabalho dele é 350 volts. Nós podemos testar com um capacitor de uma tensão de trabalho menor. Só não podemos deixá-lo porque ele vai queimar. Bom pessoal, coloquei aqui o capacitor. Ainda não isolei nem os terminais dele aqui, porque como é um capacitor só para teste, eu não vou fazer isso aí, porque eu não tenho capacitor aqui de 6,5 para 350. Esse que eu coloquei aqui é um capacitor de 15, vocês podem verificar aqui, ó, de 15 por 250, é só para teste, vai funcionar perfeitamente. Só não posso deixá-lo porque o valor dele é muito alto e também a tensão de trabalho é abaixo do outro. Eu não sei qual o capacitor, que eu ainda não olhei a impedância para verificar o valor exato do capacitor. Como aqui é só para teste, tudo bem, vou verificar e conforme seja eu compro outro capacitor daquele. Então vou ligar aqui para vocês verem. Não funcionou. E não funcionou. Bom pessoal, aqui na verdade o capacitor funcionou. Vou até medir esse daqui e vou voltar com ele, porque eu percebi agora outro defeito. Esse barulho está sendo produzido pelo induzido, que está raspando no indutor. O que é que está acontecendo? Está aberto o motor, está faltando dois parafusos, três parafusos. Não sei se alguém tirou isso de sacanagem ou deu problema mesmo e alguém já abriu. Não me informaram nada, então vou verificar aqui direitinho e retornarei com esse vídeo. Bom pessoal, tá faltando três parafusos. O capacitor é o mesmo que veio nele. Alguém com certeza abriu esse esmeril, não sei se de curiosidade ou de sacanagem mesmo. Vou fechar ele aqui e vou liberá-lo. Bom pessoal, coloquei aqui os três parafusos
faltante. Está funcionando agora perfeitamente. Esse rolamento está fazendo um pouco de barulho, mas não vai ser o caso de troca. Vou avisar lá a empresa o que aconteceu e vou verificar aí se a possibilidade do troca de rolamento. Valeu, galera, se esse vídeo ajudou alguém aí, curte, compartilha, que vai estar ajudando o canal a colocar mais vídeos aí para vocês. Valeu.